Pessoal, o chefe Muricy Ramalho vai fazer hoje o arroz birubiru. Né? O arroz birubiru, marca aí o que, que é. É bacon, linguiça portuguesa, é cebola, alho, tomate, por fim, ovos e, por final, arroz. E para complementar, você põe batata palha. Valeu? Faça aí na sua casa também arroz birubiru.